A Suzana vai fazer uma calçada de pedra, os meninos vão fazer a de cimento. E aí, temos que levar, vai, pode ir. Aí é difícil, né? Aí tem muita pedra. Aí estamos levando a carrinhola para catar pedra. Arde um pouquinho, corpo. Aqui outro dia que eu vi uma pedra tão chatinha, tão bonita. E agora não lembro mais onde. Não é aquela ali? É a maior grandona. Mas essa aqui tá bonita também. Pra fazer calçada, ela tem que ser chatinha, sabe? Olha que linda, ó. Tem que ser assim mesmo. Mas eu vi uma maior. É uma grande. Parecia quadrada, sabe? Por na ponta. 10 luvas. Olha que linda. Não. Que lindo, né? Se eu pôr luva, eu não consigo trabalhar. Se você ver mais alguma chatinha, mostra. Tá. Tem que ser chatinha. Porque vai ser no pisante, bem, sabe? Bem chatinha ou pouco chatinha? Igual você, assim. Ah. É pouco ou é bem? Eu sou pouco chatinha. É? Então, igual você, tá bom. Tá bom. Ai. Vai, simbora. Ela vai ficando mais pesada à medida que roscou. Que a gente vai colocando mais pedra. Vai para trás um pouquinho, senão eu não consigo segurar. Vai, um, dois e três. Ah! Tá pesada, né? Claro, agora com as chatinhas lá em cima. Vai empurrar também, tá pesada. Amanheceu com tosse hoje. Eu e a Suzane. Aí a Jana vai fazer um chá de guaco. Guaco com orégano e avenca. Deu? Avenca do mato. Aqui tem mais uma. Deixa eu pegar ela. Ah, mas não é chatinha. É, mas tá muito pontuda. Fazer coisa com pedra assim. Tipo calçada, entrada ou mureta, a gente tem que achar umas pedras que encaixe, certo? Estamos levando água, melancia, rosca que a minha irmã deu ontem. A Zirda trouxe uma rosca para nós ontem, maravilhosa. Estamos levando café, água, né, que não pode faltar. Olha aqui, anda para trás. Anda para trás. Enrosca muito. É porque o pneu está vazio. É. Um, dois, três! Força na peruca, hein, mulher? Como que está se sentindo na última semana? Com tosse. Tosse. O que você vai levar do Brasil? Cachaça. Uma tosse. E cachaça. Cachaça? Sim. Pode levar? Oh, pode levar um litro. Um litro? Acho que sim. Só um? Sim. Você já comprou ou é aquela que você comprou? É aquela que eu ganhei no meu aniversário. Olha. Ah, é. Você ganhou no seu aniversário. Nossa, nem lembro mais que seu aniversário foi aqui. Foi. Parece que já faz tanto tempo, né, corpo? É. Parece que você nasceu aqui, né? Já grandona.
É? Já nasci grande. O que é? E adulta. Já nasceu grande e adulto, sem juízo. Pá, deixa que eu agora levo um pouquinho. Toma, pega. Agora vamos passar aqui embaixo da cerca primeiro. Aqui precisa de dia para passar. Aí. Deu? Deixa eu ver essa pedra aqui. Essa aqui tá bota, né? Tem um furinho. Estamos levando os orgânicos para jogar nas plantas. Vamos dar uma balançada? Onde a gente ir? Começar o dia feliz, agradecida e celebrando a vida. Porque daí o dia começa e termina pleno. Não é, Cor? Ah. Ah. Agradecida, grande espírito, pela oportunidade de viver mais esse dia. Iha! Ihu! Vai? Eu? Lógico. Eita, que delícia. Dá um up. A gente passa sempre aqui, sempre que a gente passar, e não importa se a gente tá indo ou tá voltando, dá uma balançadinha. Que a gente já sobe que nem criança, já, e desce que nem criança. Encaixou, pulou, levanta as pernas, mulher. Você pode pegar suas pernas aí embaixo. Ô, que diz, vai fazer o prato de Portugal, tô vendo que você vai embora e não vai fazer o nosso almoço. Hã? Sim. Tem poejo. Poejo? Não tem, mas a gente procura. Só preciso de polvilho e pois. Polvilho tem. E ovo. Tem. É um prato leve, parece, não é? É, pra noite, mas... É, então, vamos fazer para um jantar. Olha aqui, corpo, outra pedra bonita aqui, olha. Ai, gente, essa noite foi muito engraçada. Olha aqui, que beleza, olha. Ó, chatinho, ó. Quando a gente tá trabalhando com pedra, a gente não pode ver uma que a gente já quer levar, já. Vamos. Não tava na roupa pra lavar. Não. Pra dizer que caiu embaixo do deck, a gente tem que olhar também. Vai que tenha caído lá, quando tá secando. Ou na roupa de alguém, né? Porque as nossas roupas aqui se misturam tanto. Ontem o povo perguntando por que que... Coisa estava no vídeo, por que que... Tava com a cueca do Gabi. O Xúlio. Gente, que a gente lava tudo junto as roupas. Depois a gente põe lá no monte e cada um pega a sua. Olha que inteligente a portuguesa. Isso, arrastar em homem. Aí, tá vendo? Arrancou o carcanhar. Tem que tomar cuidado, que isso aí pega no pé. Não, o problema é que foi escorregar. O pneu tá meio murcho. Tá ruim. Pra bardear. Pra tirar as pedras? Você acha que precisa? Põe ela aqui, olha. Na ponta. O que? Fazer muito... Tá, não vê, é que aqui tá escorregado. Vou levar uma na mão, então. Escorrega. Cuidado. Cuidado só pegar no carcanhar. Ó, Júlio, ele tá tirando todas as pedras do nosso canteirinho, ó. Percebe que ele tá tirando tudo? Percebi. Ele tem algumas que só precisa. Eu, por mim, punha só as pedras na parte da descida. Mesmo. Mas aqui já não... É pro povo enxergar. Aquelas que já estão enxergando, não precisa mesmo. Tá chegando o corpo, tenha fé. Tenha fé. Os homens ainda estão lá tomando café e conversando, falar em tenha fé. A Jana já tá lá no, arrumando o rancho, hoje ficou rancho pra ela. Ai, achei outra aqui, vou pegar. Assim ela já sai do caminho. Belinha, dá uma ajudinha, deixa eu ir olhar.
Eu vou levar essas daqui e venho te ajudar. Olha lá a Ângela, que gentil. Ela foi lá ajudar. A mulherada, vou falar pra você, viu? Mulherada é tudo admirável mesmo, ó. Fortes, poderosas e felizes. Por que não desceu tomar café, corpo? Ah, já tomaram? Então vão lá, tá na mesa ainda. Ah. Aqui, pode deixar aqui, ó. É. Olha, aqui que a gente vai fazer, ó. Essa calçadinha de pedra. Continuando no diálogo do autor no livro Conversando com Deus, ele pergunta: há pessoas que dizem que o mundo está se transformando em um inferno. Nosso meio ambiente está sendo destruído. Nosso planeta está sob ameaça de um grande desastre geofísico, terremotos, vulcões, talvez até mesmo uma inclinação no eixo da Terra. E há outras que dizem que a consciência coletiva pode mudar tudo isso, que podemos salvar a Terra com os nossos pensamentos. Deus responde: os pensamentos transformados em ações, sem um número suficiente de pessoas em toda parte achar que algo deve ser feito para preservar o meio ambiente, a Terra será salva. Mas elas terão de agir rápido. Tantos danos já foram causados durante tanto tempo.
Isso exigirá uma grande mudança de atitudes. Olha lá, a galera descendo para almoçar. Todo mundo feliz, ninguém está cansado. Ninguém está com fome. A gente só vai descer. Eu levei uma picada, a gente foi comer um pedaço de bolo. Um pedaço de rosca que a Zirda trouxe para nós ontem, minha linda irmã. E tinha uma beia, e ela mordeu minha bochecha. Olha aqui. Ai, tá inchado. Olha isso aqui. É um botox natural, saiu as rugas, gente. Esse é botox? É, olha lá, ó. Agora vou morder o outro de tarde do outro lado pra ficar igual. Uma vespa, esse faz botox com um negócio de vespa? Como que ela morde por dentro e incha por fora assim? Olha, tá vermelho, ó. Coçou por causa da alergia. Valeu, Rafa. Os trabalhadores de luz. Pra casa agora eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Pra casa agora eu vou comer o quê? O quê? O Norma tá com tremedeira, Norma? Tá tremendo, Norma? Mas é cedo ainda? Hã? Essas horas já começam da fome? Hoje tá todo mundo aqui em cima. Quer dizer, os hóspedes estão lá embaixo e a Jana assessorando o nosso alimento. O resto do povo, o sete. Sete é número do... É o número da... Não, não é Trindade. Como é que fala mesmo? Os sete pecados capitais. E tem mais... Os sete chakras. Os sete anões. O que mais? Sete segredos. Os sete segredos, é verdade isso? Não, é segredo, não posso falar. Ai, o Júlio, ele quebra o clima da gente falando do número sete. O que mais que vocês sabem aí do As sete? As sete maravilhas do mundo. É sete ou nove? São sete, mas... Sete maravilhas do mundo. O que mais? Que mais? Tem aquele da igreja... arco-íris, não tem sete... Ah, as sete cores do arco-íris. Uhum. E tem mais aquele da igreja, né? Os sete pecados capitais, né? É. O que mais? E nós sete, para completar o ciclo. O homem e a casa das sete mulheres. Ah, casa das sete mulheres? É, não tem um filme? É seis, não é? Não, que lá é... Mas aumentou, tinha uma embaixo do porão. Não... Ai, eles não tinham visto isso debaixo do porão? Aí aumentou para sete. Acho que é o almoço, ele parece. Ai, Jerry! Príncipe da mamãe! É, o almoço lá embaixo hoje. Olha, tá tudo limpinho aqui, olha. Olha, não tem... Ui, hoje acho que não tem almoço, então. Ah, eu acho que é melhor não voltar pra... O autor pergunta: o senhor quer dizer que, se não agirmos rápido, veremos a Terra e seus habitantes serem destruídos? Deus responde: eu tornei as leis do universo físico bastante evidentes para que todos compreendessem. Há leis da causa e efeito que foram suficientemente descritas em linhas gerais para seus cientistas e médicos, e por meio deles, para seus líderes mundiais. Essas leis não precisam ser descritas mais uma vez aqui. Voltando ao sofrimento, ele pergunta: de onde tiramos a ideia de que o sofrimento era bom? A ideia de que os santos sofrem em silêncio? Deus responde: os santos realmente sofrem em silêncio, mas isso não quer dizer que o sofrimento é bom. Os discípulos na escola do mestre sofrem em silêncio porque compreendem que o sofrimento não é a vontade de Deus, mas, em vez disso, um claro sinal de que ainda há algo a aprender a esse respeito, a lembrar. O verdadeiro mestre não sofre em silêncio, apenas parece estar sofrendo sem se queixar. O motivo de não se queixar é que ele não está sofrendo, mas apenas experimentando um conjunto de circunstâncias que você consideraria insuportável. Um mestre não fala sobre o sofrimento simplesmente porque entende com clareza o poder da palavra. Então, escolhe não dizer uma só palavra sobre isso.
nós tornamos real aquilo a que prestamos atenção. O mestre tem conhecimento desse fato e escolhe o que deseja tornar real. Todos vocês fizeram isso de vez em quando. Não há uma só pessoa que já não tenha feito uma dor de cabeça desaparecer ou tornando a visita ao dentista menos dolorosa, por meio de uma decisão nesse sentido. Um mestre simplesmente toma a mesma decisão no que diz respeito a situações mais amplas. Aí o autor pergunta, mas por que há sofrimento? Por que há, ao menos, a possibilidade de sofrimento? Deus responde, você não pode saber. E se tornar o que é na ausência do que não é, como eu já lhe expliquei. Você mostra que é sensato quando insiste em perguntar isso. O conhecimento original a respeito do que é sofrer em silêncio foi tão deturbado que agora muitos acreditam, e várias religiões de fato pregam, que o sofrimento é bom e a alegria é má. Portanto, vocês decidiram que se alguém tem câncer, mas se cala a esse respeito, ele é um santo. Enquanto quem tem uma sexualidade forte e a manifesta abertamente, ela é uma pecadora. Mostrar-lhes os seus preconceitos, vocês não gostam de pensar nas mulheres como tendo uma sexualidade forte, muito menos manifestando-a abertamente. Prefeririam ver um homem morrendo sem um gemido no campo de batalha do que uma mulher fazendo amor entre gemidos na rua. Eu não faço julgamentos, mas vocês o fazem, de todos os tipos. E eu sugiro que são os seus julgamentos que os impedem de sentir alegria e as suas expectativas que os tornam infelizes. Tudo isso junto é que causa mal-estar. E aí começa o sofrimento. Olha, gente, já fizemos a calçada aqui da frente, falta terminar. Já assinaram o nome aqui, ó, da Belinha, do Júlio e do Montanha. Eu fiz aqui, ó, essa entrada, eu coloquei esse tijolão aqui. Tem mais de 200 anos esse tijolão. Peguei lá em cima na montanha. Olha que lindo que ficou. Depois eu vou revestir com barro, igual antigamente. Fiz inclinadinha assim, porque caso venha minha mãe, Paula ou alguém, para não ter degrau, para ser fácil de passar, ó. Aqui também tá finalizando as escadas. Tem a data e as iniciais do 7 que estão aqui. Finalizei aqui também, ó. Na porta do mosteiro. Finalizei tudo com pedra, ó. Olha que bonito que ficou. Ficou limpo, né? Tá bonito. Aqui uma calçadinha onde vai bater a água da teia. E aqui finalizadinho assim, ó. E aqui vai uma plantinha. E agora nós vamos embora. Lá o povo descendo. Porque eu tô morta de câncer, trabalhando na casa desde cedo hoje, de pedreira. Tomar um banho, porque tá frio já. O sol já se pôs, já escurece. Olha lá o povo descendo, ó. Olha lá. Estamos levando uns gravetos de lenha, porque tá sobrando muitos gravetos da casa. Então a gente já vai aproveitar. A rola, que belezinha, gente, veio me ajudar. Ajudou a carregar cimento, ajudou a arrumar. Tava arrumando a escadinha da entrada, da porta da cozinha, ela me ajudou. E agora parou aqui pra dar uma balançada. É isso aí, mano. Dá uma relaxada só no balanço, mano. É. É. Chegar no fim aí, dá um pulo, né? Olha que lindo que tá esse pôr do sol. Coisa mais maravilhosa. Eu sempre gostei de balançar. Então balance. Já cobriram já. Tá descendo. É nós com um monte de sacola, de água. De tapuér, de comida e cachorrada. Olha lá o povo. O Du, meu amigo, veio visitar a gente, aproveitou e ajudou também.
Trabalho tá de férias, falou, vou te visitar que eu tô com saudade. Ele mora em Jaguariúna. Aí ele veio e já deu uma mão pra nós na casa, vai dormir aqui hoje. Aí ele vai embora só amanhã. Olha lá que lindo. Boa noite, dona Árvore. Bom dia, povo do Japão e povo da Austrália. Bom dia. Aqui ele voltou para comer a árvore, Kim. Não acredito. Você voltou para comer a árvore? Lindo, né, Edu? A Lamana já tá lá, assistindo o pôr do sol da pedra. Ela ficou com a Jana aqui embaixo arrumando o rancho. Que vai uns 2, 3 dias para arrumar o rancho. Olha lá. Júlia chegando. A figura. Júlia é uma figura. Olha lá, que amor. Maravilha. Que lindas cores do céu. Laranja. Magnífico. Graças os dou, Senhor e Senhora, por quanto me das. Amém. Consegue pegar lá? Sim. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. Lembrar da gente naquele quintal, trocando ideia, pensando coisa, nunca entendendo o que era real. A vida ensina a gente quando chega no final. Lembrar de quando eu te falei de amor, fui me abrindo, me entregando, sem perceber tu só me machucou. E eu carrego as dores nas minhas costas, meu amor. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. In my head, eu já nem sei o que fazer, o que dizer. Eu fico só no meu lugar. Quem sabe um dia isso vai passar. I don't know. Go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. É. Já deixa o trator aí, sai correndo. É, você não, nem assiste. Eu, como você sabe que eu tô filmando, o seu não? Hã? Você nem assiste, eu? Santo de casa não faz milagre, gente. A família não assiste, gente. A gente fazendo sucesso e a família desprezando, gente. É. Já assistiu algum vídeo meu, Carlos? Olha lá, tá vendo? Então como que você sabe que eu pego você?
Hã? Os outros não falam? Ah. Os outros falam? A voz pode pegar. Ou nem a voz. Olha, outro dia você apareceu no vídeo, a mulherada falou assim, nossa, que irmão lindo que você tem. É, a mulherada ficou tudo encantado. Já ficaram perguntando, ele é sorteiro? É casado? Quantos anos ele tem? Ficar tudo assanhado. É, por isso que você não quer? Por quê? Você tem medo da Silvana? Hã? É medo da Silvana? Ué? Ai, gente, esses meus irmãos. É tudo igualzinho eu. Só que não. Vai pra lá, Reni, vai pra lá. Belinha. Vai pra lá, não pode ficar aí, tem bicho aí. Ó, gente, vamos jogar tudo no buraco da estrada, essas teias. Gente, pré-aniversário, hoje é quarta-feira, dia 24 de abril. E a minha irmã falou pra gente ir na casa dela comemorar já. Pra fazer, porque ela vai fazer um pastelzinho pra gente comer. Eu com o povo que tá aqui, inclusive com a Mana, voluntária hóspede, que tá aqui ajudando eu a cozinhar. Ela tava com vontade de comer quibe de abóbora. Então, de manhã, eu e a Jana ficamos no rancho, fazendo uma faxina, gente do céu, que vocês não têm noção. Tiramos um caminhão de coisa para jogar fora e precisei até tomar um banho para cozinhar. Me lavei da cabeça aos pés. Rato, então, se vocês quiserem algum. Gente, como tinha rato. Nova mas Disneylândia. É, mas destruímos tudo. Colocamos uns veneninhos lá, uns cheiros que eles não gostam para não vir mais. Os meninos estão no casardão. De manhãzinha já a gente já mexeu com telha. Eu ainda estou com a boca um pouco inchada. Que ontem eu fui comer um pedaço de bolo lá no casardão e mordi uma abelha junto. Ela me beijou do lado de dentro. Super dolorido tá ainda. Aí de noite aqui, cheguei aqui. Fui pegar um outro pedaço de bolo. Outra abelha picou esse dedo. Falei, eita... É hoje. Então, eu vou levar na casa da minha irmã. A gente vai almoçar tarde. A gente combinou hoje de almoçar às 4 e terminar o serviço. E depois, pra gente ficar de boa, ver o pôr do sol. Então, a gente vai almoçar e depois a gente vai descer. Então, não vai precisar ter muita coisa pra comer, né? Já vai ter o quibe, lentilha, arroz, salada. E, então, eu vou levar também um bolinho. Não pra cantar parabéns, porque assim eu não tô afim de nada. Mas pra gente comer de sobremesa mesmo. Eu amo esse bolo aqui, ó. Bolo pudim de cenoura. Mano, pega pra mim o pão duro. Deve estar pendurado em algum... Ah, tá. Como que é? Muito fácil de fazer esse bolo aqui. Eu sou apaixonada por ele. Então a gente bate meio copo de uma gordura qualquer. Vocês aí escolhem uma gordura, né? Coloco 3 ovos. Coloco 2 cenouras maiorzinha, né? Ou 3 médias. Um copo de açúcar e aí eu bato por de 3 a 5 minutos. Aí fica esse líquido, ó. Fica bem líquido o negócio. Aí aqui agora eu vou colocar uma xícara e meia de farinha de trigo. Eu uso essa xícara grande aqui de chá. E vou misturar agora, não pode mais bater no liquidificador. Não vai líquido nenhum. É só líquido do ovo mesmo e da gordura. Aí coloco uma xícara e meia de farinha de trigo. Se peneirar é melhor, eu já esqueci, já coloquei sem peneirar mesmo. Uma colher de fermento em pó. Bom, aí o bolo tá pronto. Em seguida, a gente derrete o açúcar, vou mostrar pra vocês.
Ó, tô derretendo aqui uma colher de uma xícara, né, de açúcar, meia de água. Primeiro eu derreti o açúcar, depois eu joguei meia de água quente. Então agora ele vai formar uma calda novamente, ó. Já tá quase pronto. Aqui tá um arrozinho que a gente tá fazendo, a lentilha, o quibe tá no forno. Que é um quibe de abóbora com recheio de queijo que a gente tá fazendo. Bom, essa então vai ser a calda. E agora eu vou fazer o pudim. Opa! Opa! Tá... Olha, gente! Quase que pegamos Suzane pelada ali. Já cortou o cabelo! Cortou tudo! Mentira que você raspou tudo, mana! Achei que ia ser só dos lados! Ficou bom! Lembrou aqui! A Kim que amava cortar o cabelo assim, já vou mostrar pra vocês, deixa eu pôr a blusa. Raspou, gente! Olha lá, mostra o zoinho. Olha lá! Ai, ficou ótimo o corpo! Olha lá! Ai, eu só fiquei com dó de perder os cachinhos, eram os cachinhos tão lindos. Você cortou por causa da rena? Nada a ver, né? Ai, que belezinha, gente! Foi lá no mato cortar. Eu esqueci de comentar um negócio com você, me lembra. Olha a calda, gente, como ela ficou bem... Não dá pra aparecer aqui, vou mostrar aqui, ó. Vou baixar. Ó, olha como ficou bem molinha a calda, ó. Tá vendo? Então agora em cima dessa calda aqui, eu vou pôr o bolo, que tá aqui, ó. Ó, já tá pronta a massa do bolo. Não se preocupe se misturar tudo, porque é assim mesmo, faz parte. Então agora eu vou pôr aqui. Ai, gente, olha essa mulherada. Foi lá no meio do mato, arrancou a blusa e passou a maquininha no cabelo. Adoro mulheres fortes, corajosas, poderosas e felizes. É isso aí, mulherada. Faz aquilo que te faz bem. Outro dia eu tava até falando que a gente anda pelado aqui. Aí um moço falou assim, nossa, vocês andam pelado aí o tempo todo. Aí o povo generaliza, né? Quando a gente fala que anda pelado, o povo já imagina a gente todo pelado o tempo todo, 24 horas, sem roupa. Gente, não é assim. Quando eu falo que ando pelado, é assim. Por exemplo, a gente vai no santuário, aí a gente toma um banho no santuário só pelado. Ou a gente sai do banheiro e precisa pegar alguma coisa aqui fora, a gente sai pelado. Não é que a gente fica pelado o tempo todo, é que a gente não se importa quando a gente tá fazendo alguma coisa e precisa sair sem blusa, a gente sai e pra nós tá tudo bem. Mas não que a gente fique 24 horas pelado, né? Porque não tem jeito, né? Toda hora chega a gente. Bom, enfim, vamos ao bolo. Ao pudim agora. Aqui tem 3 ovos de galinha feliz, pode usar o que você quiser, óbvio. Vou pôr também aqui uma xícara de leite. Pode ser qualquer tipo de leite, inclusive o vegetal dá certo também, se você for intolerante à lactose. E vou despejar aqui, vou pôr aqui, gente, por causa para não dar cheiro do ovo, eu ganhei de uma mana que ela trouxe lá da Alemanha, baunilha de verdade, olha isso aqui. Nossa, que delícia! Então eu vou pôr esses pedacinhos, ela é dura para cortar. Vou pôr esse pedacinho de baunilha, mas pode ser baunilha, umas gotas de baunilha também, de 3 a 5 gotinhas, também para não ficar com muito cheiro de baunilha, né? Porque aqui, na verdade, é para não ficar com gosto de ovo, que ninguém merece um bolo tão gostoso desse, fica cheirando ovo. Aí pus a baunilha, que isso aqui é mais forte, e agora eu vou despejar uma lata de leite condensado. Não sei o que tá lá, tá? Vou procurar. Pronto, gente, ó. Então, agora... Pera aí que aqui tem muito babado e confusão. Hoje tá. Ai. Então, agora, ó. Bati por 3 minutinhos. Aqui tem 3 ovos, a baunilha, 1 xícara de leite e 1 lata de leite condensado, ó. O bolo tá aqui. Então, agora eu vou jogar esse pudim aqui em cima do bolo, ó. Ai, virou uma bagunça, virou um babado e confusão. Mas espero que vocês vão ver a mágica acontecer nesse bolo aqui. Já fiz da forma de coração, mas pra ficar bonito, ó.
coraçãozinho. Agora vai pro forno. Dependendo, depende da... Peraí, corpo, acho que... Deixa eu ver. Eu vou ter que virar primeiro o quibe. Dependendo da quentura do forno, é uns 40 minutos, porque até assar o pudim. O certo é cozinhar em banho-maria. Eu acho que eu vou cozinhar em banho-maria. Geralmente eu cozinho sem banho-maria, né? Mas hoje eu quero caprichar, então eu vou pôr em banho-maria. É, logo na entrada tem uma. Mas é logo, gente, na entrada tem uma. Pus em banho-maria. Não, não adianta ser longe ou não, é esse daí tem que comprar, porque não precisa mais. E agora vai aqui. É, não tem jeito. No tá? Forno. Tá bom. Já, já eu mostro pra vocês. Cheiro! Zé, não deu, resolveu filmar eu? Olha lá, ela sobe no banco, sobe lá em cima pra filmar de cima pra mim ficar olhando pra cima. Porque tem diferença ficar olhando pra cima, corpo? Não, não, é só... É diferente. É pra ser diferente. Agora é a prova dos 9. Vamos ver como que ficou o nosso bolo pudim de cenoura. Olha que lindo, gente. Parece que tá soltinho. Esse bolo é bom é desenformar ele morno, porque senão... Pode ficar normal. Porque ele gruda no forno por causa da calda, né? Então, vamos lá. Oh, xilalá, xilalê, saia que eu quero ver. Eu quero te comer. Não, o bolo. Ah, o que que sortaram aí já? O Júlio já sortou alguma coisa lá. Olha que coisa mais linda. Olha isso. Dá pra gostar de comer. E olha como ele fica, ó, o bolo por baixo e o pudim por cima e as caldas descendo. Olha isso, gente. Olha aqui pra vocês, ó. Um coração com todo o meu amor. Tum, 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 tum. Ih, para quem tá fazendo aniversário esse mês. Vida longa e próspera e morte súbita. É o que eu quero pra mim também. E bolo de coração. Um cheiro de bolo de bolo pudim de cenoura de em formato de coração para vocês. Nossa, que lindo! Ai, gente, daqui a pouco a gente vai cortar. Agora a gente vai para sorvete. Gente, agora nós vamos para uma festa. Aqui, porque aqui tudo é festa. Aliás, o tempo todo é uma festa. Minha irmã quer que a gente vá lá para comemorar o aniversário de que vai acontecer saldo. E como eu falei que não quero nada, daí uma amiga já fez um bolo, já trouxe um bolo. Minha irmã fez pastel. A gente acabou de almoçar. Estamos levando o quibe da sobra do almoço. Estamos levando Suzane. Você não vai, Du? Oi? Você não vai? Põe, põe blusa. Não, mas eu vou ficar só um pouquinho, daqui a pouquinho eu já vou também. É? Ah, vamos lá então. Tá. Pra não caminhar. Não, olha que jeito que tá o estacionamento, olha. Cheio de carro. Norma machucou o pezinho, deixa eu passar lá pra ver como que ele tá. Machucou a perna, gente, com a Maquita. Disse que se distraiu um pouco, daí a Maquita pegou. Ai, Aninha! Ei, Aninha! Oi, filha! Olha a Aninha de 16 anos. Você vai ficar aqui com o papai, filha? E aí, Norma? Como que tá? Tranquilo, tô bem, tô sossegando. Deixa eu ver. É. Foi só um susto. É? Ah. Quantos pontos? 8. É, oito pontos não é um susto, não. Mas, Norma, o que aconteceu? Você que é tão prático com essas coisas? É que nem eu contei, eu tava falando com o Demetrio. É, sabe assim, foi uma distração de segundo, de piscar o olho. Que eu cortei a madeira e ela quebrou. Aí eu peguei, virei ela do lado e fiz assim, ó. Só que eu falei, ó, vou tomar cuidado pra não cair na barraca, senão ela rasga a barraca, que é aquele fiapo da madeira, né? Matar uma grande. E coloquei a Maquita do lado. Ligada? E, não, desligada, já tinha... Só que quando você desliga ela... Ela ainda fica rodando. Isso, é. O Márcio falou, o maior perigo da Maquita é isso. É. Você desligar, colocar do lado e achar que tá tudo bem. Isso, eu desliguei, eu parei de serrar, né? Só que você desliga, ela fica rodando. Então ela só, pá, relou na calça. No que relou, né? Relou 8 pontos. É. Tomou anestesia. Tomou. Estamos fazendo chá lá. Chá com antibiótico, tomou remédio também, não tá? É, eu tomei.
Então tá Mas bom. Aí cortou só a gordura. É, o Demetrio mostrou a foto pra nós. Você viu lá? Vi. Dá um beijo. Ele filmou, coisa. Ai, o Demetrio, belezinha, né? Agora a Ninha vai ajudar você na cura. E coisa, tudo. Esqueci do chá, mano. Você leva o RxDC? Eu levo. Já deixa aqui umas duas xícaras pra ele? Tá. E leva o resto pra nós beber? Tá bom. Então, qualquer coisa, você grita ali, nós estamos aqui na casa. Tranquilo. Chique. Mas tá bem, né, Norma? Graças a Deus, né? É. Super bem. Amanhã nós finalizamos um tudo e estamos tranquilos. É, mas se estiver doendo, é melhor ficar quieto. Não, tá lá. Descanse aí hoje. Pronto, já visitei o Norma. Vamos, corpo. Eu vou. Põe roupa de frio. Tá. Ô, Rô, pronto! Vamos? Ah, então a gente se encontra lá? Aqui na minha irmã. É? Tá. Oi. Eu falei pra Jana levar pra você o carregador lá em cima. Ai, nós estamos tão cansados, gente, que não estamos coragem pra nada. Última semana deles aqui, eles querem terminar um serviço. E aí a gente emenda junto. Não para. Mas vamos celebrar a vida, né? Vamos celebrar a vida, porque hoje é o único momento que importa. Olha, gente, que coisa linda de piscina. Olha o reflexo. Maravilhoso. Olha, gente, olha a organização do rancho. Demorou top, 3 dias. Norma colocou as prateleiras para nós, olha, ó. Separamos tudo, jogamos mais de metade das coisas fora e ainda sobrou espaço aqui, ó. Olha. Agora tem que arrumar um lugarzinho para as enzimas. É bom tirar essa pedra ali, ó. Essa pedrinha. É. Olha, gente, que delícia. Ficou muito bom, né, Lúcia? É. Bom, porque agora pelo menos pode até ter rato, mas não tem onde ele faz ninho mais. É. Tá tudo fechadinho. Não é? Tudo fechadinho, ração, olha, pra você ver que beleza. A Jana é, além de tudo, é uma excelente organizadora. Rateira. Parabéns, corpo. Jana Organizer. É. E sumiu o cheiro, você viu? Não tá demais, Júlio? Ratinho sumiu. É, ela tem mesmo, olha lá o dentinho de ratinho. Gente, parabéns. Parabéns a todos pra os você envolvidos. Também, Luz. É, mas sem você eu não tem conseguiria. Até mais luz na janela agora, né? É, então. Antes não tinha. Gente, olha que espação que ficou. Dá pra dançar um baile aqui agora. Dá, vamos. É, dançar um baile. Vai botar a música lá, aquela lá de sempre. É nóis do oratório. Olha o Kevin. Dá pra dançar um carro, meu Deus! A galera! Big, big, big! Big, big, big! Big, big, big! O montanha é todo delicado para limpar, para escovar as crianças. Olha lá com que ele escova lá. Com a faca serrote. É, isso é delicadeza. Porque aqui a coisa é bruta, né, montanha? Olha lá. Olha lá com que ele escova. Você sabe que tem escova, né? Ah, tem? Tem. Essa escova é importada? Aqui, mano, pega aqui para mim a escova. Aí eu pego. Aí agora ela dorme. Olha lá. Agora ela dorme, né, filha? Que delícia. Essa não é raiz. Essa é pra coçar, pentear. Ah, sai sim, eu tô vendo os pelos subindo. Do Aquemi que são um monte. Ai, que delícia, tem uma montanha me acariciando. Oh, meu Deus, ó.
Lidar com criança é difícil, né, Júlio? Mas hoje ele foi cedo. Eles querem fazer o que eles querem. Não, não tô falando que não foi cedo. Tô falando que não obedece, gente. Não, não, não obedece. Começa a obedecer acima de 55. É. Eu só quero voluntário agora, mas acima não porque, de 50. Não porque obedece, que a gente fica mais surdo. Né? Ju, você não leva esse? Fazendo um favor, que ele é mais pesado. É, sim, Jana. Obrigado. Oh, oh. Tem mais uma pedra de 2 toneladas para levar lá? É aquela lá de... Eu vou tirar ela. Ai, gente. Não tô podendo fazer força, trabalhei tanto, lá, ó. E os seus cachorros? Que inflamou toda a tendinite, o tendão do meu braço. Não consegui nem dormir de dor. Eu tô usando esse negócio aqui pra não mexer com o braço. Porque senão não para. Justa a mão direita, que a gente mais usa. Hã? Olha que encontramos no caminho. Ai, não era pra eu levar óculos, que eu vou acabar perdendo. Eu me conheço. Eu vou largar aqui na caixa d'água. Nossa, vai esquecer. Dá pra mana aí. Dá pra mana. Ela também vai largar aqui? Não, leva aqui pra gente estar de volta. Deixa do lado do celular. Ele cai daqui, você vai ver a hora que eu for cortar a banana. Ai, faz que nem da outra vez, a saga do óculos. Lá em cima, deixando lá na casa. Deixa lá no casarão, depois eu... Eu deixo aqui na caixa d'água. Porque eu tenho 3 pessoas pra me lembrar que meu óculos está aqui na caixa d'água. Do lado de dentro. Do lado de dentro pra vaca não comer. Gente, ó. Quando eu falar, perdi meu óculos, vocês falam assim, tá na caixa d'água, Luz. Aonde que o Antônio... Se escondeu, é. Porque senão ele cai da roupa. Ai, bom dia, grande espírito. Bom dia para tudo que respira embaixo desse céu magnífico. Hoje a gente já acordou rinchando todo mundo. Porque fizer mais uma cena do nosso... do nosso curto. Do nosso faroeste. Que faroeste. É, faroeste no oratório. E depois assistimos que a gente já editou. Que tá muito legal. Norma já tá bonzinho da perna. A gente falou pra ele descansar, mas ele não quis, né, corpo? E ele não acertou na loteria, né? Só deu 8. E é bom que não pegou só gordura, né? Não pegou nervo, não pegou veia, não pegou nada. Olha lá, ele não tá nem mancando, olha lá. E a gente falou pra ele descansar, ele não quer? Então, porque ele é um homem forte, poderoso e feliz. Foi o cara que mais pontuou ontem. É. 0 a 10, ele levou 8. 8, ele foi o único que levou 8 pontos. Nós ficamos, nós rodamos. É. Ninguém passou da média 4. Ai, mesmo porque ficou sem norma pra trabalhar. Que ajuda aí, mano. Não, eu vou tentar fazer. Joga no chão essas coisas. Que tá bem frouxo. Olha aquelas paias de milho lá que é bom fazer pau a pique, sabia? Ah, é? É. Só que daí tem que picar. Ah, tem que picar. Tem. Aí... Aqueles triturador de feno, de capinha, é bom. As estrelas da construção estão deixando sua marca na calçada. Entre essa é a direita e essa é a esquerda, né? Então vai, mano. Deixa a sua. Vai. Cuidado, não vamos deixar os cachorros pisar aí agora. Nossa, vamos molhar um pouco? Não, tem que cercar em volta, né? Acho que vamos molhar um pouco aí. Acho que dá, não dá? Não. Vem, Antônio, vem deixar sua marca, irmão. Dá uma chuvisqueirinha assim de água, né? É, daí dá uma olhadinha. É, eu acho que tá... Tá duro já. Tá duro. Ajuda ele a secar. Segura aqui, Norma, eu vou marcar a minha mão. A minha vai ter que ser a esquerda. Vou pôr aqui, que acho que aqui ainda tá... Tá duro também. Já tá duro, já. Podia pôr outra camada de cimento se tiver. Aí eu ponho a outra. Não precisa, acho que... Põe do meu lado aqui, irmão, espera molhar. É, tem que pôr e afundando. Mas é claro. Certo, põe um fio por baixo da mão. Dentro do banheiro, tá? Um fio por baixo da mão aqui, pra ficar aí. Aqui dentro. Tá, o socador aí. Lá porque você não... É, o Norma vai furar ela hoje, né, Norma? 50, viu, Zé? Vou cortar do acabamento. Vou cortar do acabamento e já furar. Todos. Uhum. E vai botar o ferimento. Vamos fazer um... É. Deitar ela em segura e encosta o ferimento. O meu já tá. Foi o também? Saber que é sua e não sadia? Sabe qual vai ser o nome do grupo?
É. Grupo do Cume da Montanha. Nos encontramos no Cume. Vamos ver aqui agora se dá o meu. Vem aqui, Antônio, põe a vossa aqui, ó. Pera aí, deixa eu molhar aqui pra você. Sim, que a água horror, ficou toda aqui, né? Aqui, vamos que vamos, né? Aqui, Antônio, nesse pedaço molhado aqui, ó. Vamos deixar. Põe e aperta bem. Afunda. Força, irmão, força. Força, afunda os dedos. Não, afunda. Isso, ajuda ele. O dedo é torto. Cadê o socador? Aí. É. Mai, forma. Mai, a palma da mão. Peraí. Na palma também. Aí, tá afundando, tá afundando. É rápido, né? Aí. É, tá ele mole, seca rápido, nós fizemos agora. 7 da manhã. Aê! Bota as iniciais. Escreve antes. Agora. Antes e depois. Antes e depois. Pode pôr Tony. Isso. Tony. Ajuda eu aqui, corpo, que a mãe... Meu irmão é Tony também. Que a mãe esquerda... Júlia, ajuda eu aqui. Ajuda que eu escrevo. É. Que a mão esquerda não tem força. Já mandou um abraço. Pra apertar os dedinhos. Não vai doer? Não. Ah, eu vou me vingar da Raquel. Dá pra bater uma marretinha aqui? O minguinho. Fura bolo, qual é que é isso aí? Aperta as falanges do meio não tá entrando. Não. A falange do meio, aí. Entendeu? Ai, doido, que mão, hein? Acho que aí, deu. Escreveu meu nome aí, obrigado. Aê! Que bonitinho. Ficou, parece um boneco. Deixa eu assinar. Desliga aqui pra mim, corpo. Fecha a mão de criança. Eu também. Você vai lá, segue lá. Acho que é legal, irmã. Põe aqui assim, ó. Deixa a Jânia. Aqui, então, gente, é a calçada da fama. É. Da luz. Aqui, o Montanha já voltou aqui, o Montanha. Aqui a montanha, é aqui o Júlio que tá meio sujo aqui de barro. Aqui, ó. Aqui já veio um homem da caverna. Cadê o Gabriel? Tá aqui tá lá, o Gabi. Tá lá, tá o Gabriel. Tá aqui o da Suzane. Aqui tá o da Luz e do Antônio. Nossa, tem vergonha da minha mão. Olha o tamanho. Ah, e ela não vai querer sujar a mão. Tem que cagar dedinho, mano. Vai. Aperta. Não, pode apertar. Não, mas eu não tô sentindo o que é que tá acontecendo embaixo. Pode apertar. Mano, mas tu é que tens que sentir se tá a furar o... Eu prefiro que você aperte. Então, aperta para chegar até em Portugal. Vai, Norma, ali. Lá de... Se chegar em, no Japão é que deu certo. Ah, vai, Rô, depois e dela. Pode ir antes que seque, mano. Vai, Rô. Para ela. Cara, a escada da fama é... Não, essa aqui vai ficar famosa, essa escada, essa do calçada. Do outro lado, Só espanha inicial, só... Pega dedinho a dedinho que dá. Especialista. É. O Norma jogou na loteria, acertou só 8 pontos. Boa. Escreve lá, Rô. Lembra das loterias do esportivo, que era 13, né? É. 13. A zebrinha. Não falta mais ninguém? O Montanha já fez, não, era só vocês. O do céu tá apagado aqui, Júlio. Hã? Será que é porque tá sujo? Bota aonde? Ah, amanhã é porque tá sujo. Aqui, ó. Tá sujo ali, ó. Ficha tá no estadinho. Olha ali também, vamos pôr tudo junto, tá, na mesma calçada. Chamamos o Montanha. Vamos lá? Aqui, ó. O Rafa tá lá embaixo. Então eu vou fazer. Não, tá filmando. Pode ir, vai. Força, Demetrio. Força, Demetrio. Tá secando. Aí, sobe a cabeça. Vai afundar o rapaz. Ai, senhor! Ah, Demetrio, te dou 10 segundos pra tirar o dedo. Vai afundar o rapaz. Olha lá, o Demetrio ficou uma belezinha lá. O Demetrio é bom de cara que joga basquete. É, põe dedo ali. Você não é urologista, né? Não. É, tá bem aqui, ó. Vai, Júlio, faz de novo, porque o vosso aqui sumiu. Vamos fazer tudo na mesma calçada. Tá, mas não, aquela área não vai dar pra pagar, tá? Não tem problema. Não, não faz mal. Você fica com duas marcas. Tá, então o cara... Deixa o do Montanha se separado, porque o Montanha, a gente tem medo dele, a gente deixa ele longe de nós. Cadê o seu, Norman? Que você tem 3 segundos. Ele não fez ainda. Aí, galera. Nem ó. Tanto! Gê! Olha o lápis, olha o lápis. Júlio. Júlio Kid. Júlio, coloca com X. X. Júlio. Pé de boi. Chu. Chu. Chu, isso. O shopping tá fechado. Agora o Norma. Cuidado com essa perna, Norma. Ai, meu Deus, é verdade.
verdade. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O ferimento? É, falta um. No seu ali vai ter poça água. Falta montanha, montanha. Vai dar até dengue. Rafa! Fazer uma roseira aqui no meio. Vai empoçar a água mesmo onde você fez não lá. Vai mais, não vai. Vai mais, embaixo. É enorme, você não some. É, mais embaixo. É. Quando chover vai ficar chovendo, o pessoal vai secar. Você fez tão legal a minha. O que é? Vai. É. Ela, é. Gabriel. Gabriel. Aqui é o Gabriel. Moçaia! Suja a roupa. Vem botar a mão aqui na calçada. Suja ro, é. Suja ro de chu. Suja ro de chu nó. Nossa. Eu vou botar um pé e dizer que luz eu não tenho. Luz tônica, suja ro de chu nó. Nossa. Deu, deu, ah, no final. Suja ro de chu. Rá no final. Deu o conjunto. Eu vou pôr um M ali. Gente, vamos ver lá a portuguesa cortar banana. Primeira vez que ela vai cortar banana. O Norma até fiou o facão pra ela, ó. Vai, mano. Força na peruca, vai. Tá parecendo que é. Ou é o de baixo? Eu acho que é, né? Segue, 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 segue. Parece. Então vai. Essa é a Nanica. Essa aqui foi meu pai que plantou. Ela é velha, olha que torcedona. Ih, é... É jeito, não é força. Sei, mas não tem onde por... não tem movimento. Vai por cima. Isso. Aí, ó. Vai. Não, vai. Isso eu tenho certeza que vai. Vou procurar mais um cacho, então, pra nós levar dois. É bom cortar aqui, já que as vaquinhas já comem. Tá descendo, já parece? Não, ainda não. Tá afiado o facão? É, mulher forte, poderosa e feliz, viu? Olha lá. Essa mulher trabalha igual a mulher, gente. Olha isso. Olha isso. Não. Sai daí, Belinha. Sai, Belinha. Vem, Belinha. Vem com a tia. Deixa que a mamãe tá cortando a banana. Não, ela vai cair sozinha, deixa eu puxar, vai. Ela não vai tirar o cabelo? Não. Agora, vai, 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 tá vindo, vai, tá vindo. Vai, vai, não para, não para, não para. Banana! Ira! Vem aqui, vem. Vai, vai, não para não. Aí, vai, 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 continua, mana. Não, não precisa ver. Você vai ver que cair. Aí, corta tudo. Você tem que cortar tudo pra proteger o pé. Eu acho que isso aí roscou, viu? Então, por isso que tem que cortar tudo agora pra puxar o pé. Aí, boa. Aí dá pra cortar o cacho aqui agora. É, puxa aí, isso. Aê! Já pode viver no mato. De fome você não morre mais. No mato. Beleza. Comemora. Gente, olha o Jerry em cima do telhado. Vê se pode, gente. Olha isso. Aqui. Peraí, deixa eu filmar ele. Jerry, o que você tá fazendo aí, filho? Jerry, aqui, ó. Como que você conseguiu subir aí? Aqui, Jerry. Vem, Jerry. Aqui, ó. Vem, mamãe. Aqui, ó. Aqui? Aqui? Ó. Pera aí, um chama de cada vez, senão ele fica... Não sabe pra onde ir. Vem, Jerry. Aqui, ó. Vem, mamãe. Que mamãe. Vem. Vem aqui, mamãe. Que mamãe, Jerry. Aqui, ó. Vem, mamãe, filho. Isso. Vem, mamãe. Aqui, mamãe. Vem. Aqui, Jerry. Vem, mamãe, filho. A mamãe tá aqui, ó.
aqui. Vem. Aqui, ó. Vem, meu amor. Como que você foi subir, Cher? Mas, meu Deus do céu, nada te limita, filho. Aqui. Aqui. Nada te limita. Agora sobe aqui, ó. Agora você tem que fazer sozinho. Aqui, ó. Você consegue? Aqui, ó. Ó. Não, aqui. Aqui, ó. Ó. Aqui. Você tem que aprender. Aqui, ó. Aqui, Jerry, ó. Aqui. Aqui. Venha. Aqui agora, ó. Aqui. Confia na mamãe. Mamãe tá te guiando. Vem. Aqui, ó. Aqui. Vem, filho. Aqui, ó. Isso, vem. Vem, por aí. Aqui, Jerry, ó. Aqui. Aranha querendo me pegar. Vem, Jerry. Segura aqui o corpo pra pegar ele. Não vai pular agora, vai pular? Vem. Vem. Vem, mamãe. Aqui. Vem. Vem. Você tem que aprender, filho. Você tem que aprender agora. Você subiu. Tem que aprender a descer. Vem. Ai, senhor, viu? Vai, pula. Aí, ó. Ei. Como que você conseguiu subir lá? Vem, mamãe. Jerry, aqui. Vem, mamãe. Ai, meu Deus, meu pai. Por isso que a mamãe tava chamando, né? Parabéns, filho. Você subiu o telhado. Você subiu o telhado, meu bebê. Parabéns. Tapetinho, eu achando que era... Dá. Eu achando... O lugar que o povo mais vem é na sorveteria, ó. E hoje veio Antônio junto. Tipo, sorvete, mano. Canivetinho novo que ele ganhou do Demetra. Isso, Zerinho. Vai chupar sorvete? Nada pra deixar nós. Não, gente, essa vocês precisam ouvir. A Xana cozinhou umas gorduras lá pra fazer banha. E aí ficou uns pelotes. E ela não tava entendendo. Ficou uns pelotes de gordura que sobrou, falar, deixa a gente misturar na ração dos cachorros. Todo mundo almoçou, eu fui almoçar, fui procurar comida dos cachorros, cadê, né? E agora, eles estão falando que estão morrendo. É uma carne deliciosa, gordura. Aí eu... Aí a Júlia tá falando. Dela, que estourou gordura por lado. Você quer, Júlio? Ah, eu boto aqui junto com a Júlia. Aí vem gordura pro tudo que é lado. Ele perguntou agora. Ele falou assim, nossa, tem carne de porco. Eu pensei assim, nossa, mas será que a Jana fez porco? Onde que ela achou porco? Ele perguntou pra mim, tem um chá com a gordura, porque eu tô ruim do estômago, ruim do fígado. Eu falei, tem. Eu falei, mas também quem mandou vocês comer a carne do cachorro? Aí ele falou... Comeram a carne do cachorro, a gordura do cachorro, gente. Tô procurando o chá Jana, o chá da Jana. Tá cheio de sede. Por isso que eu tô morrendo de sede, ó. Olha aqui, ó. Gente, eles não param de beber água. Você comeu também, Montanha? Comeu também? Comi tudo, acho que foi comer mais. Ah. Tava gostoso. Pra do que é essa aqui? Isso é de banana. Ai, meu Deus. Eu quero de morango. Eu não acredito. Até você comeu. Por isso que acabou tudo. Não sobrou nada. Cadê a carne? Eu, Antônio, comeu também, Antônio? Comi cachorro por dentro. Mas você comeu a gordura do cachorro? Passou o cachorro do lado, eu coloquei sal, eu fiz bem temperadinho, né? Só que eu coloquei sem sal, era ruim. Só que tava com óleo. Mas hoje você comeu do cachorro, Antônio? Antônio, hoje você comeu do cachorro lá em casa? A gordura do cachorro você não comeu? Não. Não? Olha lá, Antônio, é esperto, mais esperto que eu sei. Lá. O Antônio sabia. Que jeito que tá a sua cara quando você lembra que você mordeu, estourou a gordura. Pra ah, tudo. Eu achei assim, a portuguesa me ama tanto que ela me deu a gordura dela. Ela já não tem nada. E ela vai lá e me dá a Suzane mordeu, estourou a gordura. Ela falou, tá, Júlia, eu não quero. Um lado foi pra Irlanda, outro pra Portugal. Isso é um bocado oleoso, mas por que fritam gordura no óleo? No óleo. E eu não coloquei. E não é, é na banha. É na
banha. Ô, Júlio, quando você lembra que jeito que é a sua carne agora que aí você a, não, a Suzane assim, quer, mano? Não. Quer essa carne eu deliciosa? Consigo, eu não, eu vou dar pra você, comer. Mano. Você dá, eu não consigo comer, mano. E a Jana longe, né? Nessas horas... Acho que é por isso que o Gabriel nem veio na sorveteria, gente. Acho que o Gabriel tá com dor no fígado. Obrigado, se eu não falo... Oi, Zé, lá em casa, tudo que tá no fogão eles comem, tudo. Norma não come porco? E hoje comeram a gordura do cachorro, você acredita? Mas eu fritei bem fritinho, tava bonito até. Ah, bonito, né, mãe? Gente, é pura banha. Sim, falei, cadê a carne do cachorro? Aonde que tá a carne do cachorro? Nas barrigas. Judiação dos cachorros. Meu Deus do céu. Porque você já não tava lá, gente. Olha, mas não tava lá, eu que a Jane. Tirar essa gordura. Eu tô cheio de saudade também. Vamos buscar uma aguinha. Ah, já pegou o nome.